diabo. Que diabo, né? O quiabo, beleza de planta, né? Faz muito bem pro coração, baixa a glicemia. Olha, rapaz, plantei 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, uns 20 pés. Nossa senhora, não vence. Formei a mudinha, a muda com terra vegetal, um pinguinho só de adubo aqui. Nossa, olha, corri agora aqui. Eu tive que cortar todos os brotos de baixo, porque fechou. Ó. Agora dá uma chuvinha. Olha que bonita. Bonita a flor do quiabo, né? Joguei pro chão aqui, tem um monte jogado. Aí. Quanto quiabo jogado pro chão aqui. Ei, mas é dano demais, né? Vai. Florzinha bonita. Compensação, ano passado plantei uns par de peixe. Mas esse ano eu vou levar, vou caprichar. Ah, tem uns 20 pés só, mas vou lá pra você. Dá pros vizinhos aí, porque quem vai comer tudo isso aí? Ah, florzinha bonita. Ó, beleza de flor. Olha que linda flor no quiabo. Bem pertinho mesmo, tirar essa folha aí. Olha. Linda mesmo. Bom. Eu vou pegar os dados do quiabo, que faz muito bem para a saúde, e vou colocar abaixo do vídeo no YouTube, ok? Beleza? Okay.